Vai ficar bem, tá? Vai ficar bem, tá? Eu vou pedir ajuda para chamar o neto, tá bem? Não, não. Ok? Não. Hã? Não. Não liga. Hã? Não liga, liga. Tu não me devias de tirar da água. Eu não quero mais isso para mim. Pô, tem calma. Eu não sei o que aconteceu, mas nada justifica o que tu ias fazer. Oh, vida, o que tu fizeste? Eu não aguento mais, Elias, não consigo. Os erros que eu cometi. Alguma coisa, miúda, olha para mim. Tu precisas estar viva para emendar o que fizeste, ok? Anda, vou-te levar para casa. Espera aí, espera aí. Segurei o casaco. Seca-te, quando estiveres seca. Veste o casaco, ok? Ah. Sabes quem é que eu sou? Hã? Sabes quem é que eu sou? É claro, és irmã do Salvador. Anda, vamos embora. Obrigada. Bora lá, na boa. Vai. Tem aqui as toalhas, João. Tem que secar, senão adoece. Ai, vai tirar essa roupa, que eu vou-lhe preparar um banho quente, está bem? E afinal, o que é que aconteceu? Deixa as toalhas e ela já vai para o banho, está bem? Está. Eu vou-lhe preparar um chá bem quente, está bem? Sempre ajuda. Eu sei o que dizer. É surfista que atira do mar. Felizmente. Obrigada por teres trazido. Não me agradeças.
Eu vou ficar aqui contigo, está bem? Vou ligar para o trabalho e vou dizer que não posso ir. Não. Não, Alice, eu fico com a Teresa. Vai e diz-lhes que eu não posso ir, que estou doente, qualquer coisa. Mas eu não quero atrapalhar a tua vida, que eu vou sentir-me pior. Não te preocupes. Te ligo mais tarde para saber como é que estás. Toma um banho, descansa. Se precisares de mim, liga-me que eu venho a correr. E, minha filha, não faças nenhuma estupidez. Nós precisamos muito de ti. Obrigada. Como é que uma coisa destas te passou pela cabeça, Margarida? Eu não vou conseguir nunca viver sem ti, estás a ouvir? Estou aqui. Não contes à mãe. Oh, princesa, a mãe vai ter de saber. Mas quando estiveres mais calma, vamos... Vamos tomar banho, estás com a roupa toda molhada, vais ficar doente assim. Vais prometer que nunca mais vais tentar nada sequer parecido com isto, Margarida. Estás a ouvir? Estou a ouvir. Mas eu não te posso responder, Teresa. Não aquilo que tu queres ouvir. A Margarida? A Dulce ligou-me, disse que ela estava encharcada e a chorar. Me espera. Eu... A Margarida entrou no mar hoje e foi salva por um surfista. Sentiu-se mal? Tenho razões para me sentir bem, mãe. Entrou no mar para não voltar a sair. Filha... Desculpe, mãe, eu sei que a desiludi. Tu não me desiludiste. Tu nunca me desiludes, querida. Por favor, como é que tu foste fazer uma coisa dessas? Eu não sei. Eu não sei o que é que me passou pela cabeça, mãe. Eu só queria acabar com os comentários, com os olhares. Eu estou farta de me sentir suja, mãe. Eu não consigo sentir-me assim mais. Eu queria acabar com tudo. Eu queria parar e acabar. Filha... Tu tens 20 anos, Margarida. Tens tudo. Tudo para viver. Essa não é a solução para resolveres o problema, querida. Eu não vou aguentar se eu ficar longe daqui. Eu faço o que for preciso, mãe, mas por favor não me deixes. Não me deixes ficar sozinha, mãe, por favor. Meu amor. Claro que não te deixo. Ninguém te vai deixar, Margarida. Se não quiseres ir para fora, não vais. Pronto. Vamos arranjar outra solução. Nós vamos resolver, querida. Prometo-me. Prometo-me. Que nunca mais vais voltar a tentar uma coisa destas, filha. Prometo. Prometo.